Chegamos! Nossa! Vamos para um diário de obras noturno. Tô vendo chuvinha de um sábado à noite. Sábado não, domingo. Ontem. Okay. Calma aqui. Abre. Lembrei aqui, Alice. Buleva! Vamos. Trouxe aqui a Marla para ver a clínica nova. E Mileide, né, Mileide? Gente, deixa eu ver. Ai. Ah, que lindo! Olha, ah, eu acho que eu vou virar essa câmera aqui pra tentar ver melhor, tá? Família toda aqui. Vamos ver lá em cima. Ó, sala de mamãe. Alicinha vai ligar. Aí, mostra aí, Alice. Vamos ver, muito bem. Não, mas não mudou muita coisa, não. Aqui, essa daqui também, acho que já tinha um revestimento. Já tinha aqui. Ai, a sala de estética. Aqui também. Acho que iluminação. Ah, ó. A gente vai ter som ambiente. Em cada sala vai ter uma caixinha. Que vai ter a sonorização, não é? Como é que chama? É... Ai, como é que chama mesmo? O trabalho do Sérgio? Ó, banheirinho. Fase 1. Automação. Automação. Essa daqui é a sala segredo. Ah, alguém já sabe o que é essa sala, né? Cuidado, Alicinha! Cuidado que tá escorregando, que eu tô fazendo. Ah, aqui tem. Olha que teto bonito. Gostei. Olha o teto novo. É que ali vai ser a caixinha de som. É que assim, ó, a gente tá numa fase de a parte de iluminação e da, essa parte de automação. Então, é um trabalho mais interno, né? Que não é tão, assim, visível agora, mas que faz parte. Oi, neném. Cozinha. Aqui também já mudou bastante. É isso aí, galera. Mais um vídeo para o nosso canal. Gente, acabei de sair da praia. Acabei de voltar da... Acabei de voltar de viagem. Não é praia, é hotel. Você tava no curso. É, no curso. Mamãe. Por isso os cabelinhos assim. Pegou a chave de lá. Pegou? Então, vou ficando por aqui. Vou dar mais uma vistoriada aqui. Mais um vídeo pro nosso canal. Cada vez mais, cada dia que passa, mais perto da nossa clínica nova. Até o próximo vídeo, semana que vem.